Oi, eu sou Sofia Nestrovski, eu sou escritora e pesquisadora. Hoje eu vou falar um pouco do Morro dos Ventos Uivantes. Essa é uma primeira aula para você assistir ainda antes de entrar no livro. Esse livro, logo que você abrir a primeira página, você vai perceber que ele é uma viagem para o campo, porque essa viagem para o campo não vai ter um instante de descanso. Ele é um livro intensamente violento, preocupado, estressado, de muitas emoções, sempre em nível muito, muito elevado. Para você prestar atenção em alguns detalhes quando você entrar nessa história, olha o tanto de vezes que os animais domésticos atacam as pessoas, ou o tanto de vezes que as pessoas dormem mal nesse livro. Dá para ir contando noite a noite como as pessoas reclamam de insônia. E também como elas se alimentam mal nesse livro, como tem pessoas com corpos realmente maltratados nessa história. Isso para você ir entrando no livro. Para eu dar um mote para essa aula, eu quero falar sobre uma palavra só. Uma palavra que todo mundo conhece, é difícil imaginar uma vida sem essa palavra hoje em dia, mas que ela sofreu uma transformação no século XIX. Ela não era comum como ela é hoje, que é a palavra preocupação. A palavra preocupação em inglês, na verdade, que é o verbo to worry, worrying. Ela é uma palavra que vem do inglês medieval, com um sentido muito diferente. Ela vinha do universo da caça. Ela significava muito especificamente o jeito como alguns animais caçam, como por exemplo, cachorro ou lobo caçando uma ovelha, que eles pulam no pescoço do bicho e chacoalham até conseguir matar a presa. Isso era worry no século XIV, por exemplo. Essa palavra foi se transformando, passou desse sentido dessa caça muito violenta. Lá para o século XVIII, a gente tem registros dela se referindo a uma investida sexual muito violenta, a um assédio, a uma perseguição sexual. Até chegar em meados do século XIX, você vê essa palavra se transformando, você vê inclusive autores no século XIX usando ela como worry teen, com um T no meio que já caiu, para ela querer dizer isso que a gente conhece hoje, que é esse sentimento interior da gente se auto-perseguir, a gente se auto-consumir. E não é à toa, porque o século XIX na Inglaterra foi um momento de transformações sociais, transformações culturais muito profundas, em que a preocupação passou a fazer parte da vida de homens e mulheres cotidianamente. Para dar um contexto um pouco mais geral, esse é o momento em que a população, que estava muito acostumada com o modo de vida rural, há gerações, essas famílias todas se veem forçadas a largar o ambiente onde elas se sentiam em casa e migrar para cidades grandes. Trocar um modo de vida ligado à terra por um modo de vida ligado às indústrias, à mineração. Um quarto de todo o território cultivado ou cultivável na Inglaterra passou para as mãos de pequenos proprietários dominantes economicamente e politicamente. Então o campo se transformou num lugar de miséria, de pobreza, onde ele começou a ser povoado por essas espécies de fantasmas culturais, de pessoas que já não tinham mais acesso ao próprio modo de vida das gerações que carregavam desde os seus ancestrais. Nesse livro, no Morro dos Ventos Uivantes, a gente vai ver fantasmas, literalmente, mas vou falar um pouco mais disso mais para frente. Em Londres, no século XIX, foi onde a transformação social foi mais intensa mesmo. No começo do século XIX, a cidade tinha um pouco menos de 1 milhão de habitantes. No fim do século XIX, ou seja, em pouco menos de 100 anos, passou de 6 milhões de habitantes. E isso foi gerando uma preocupação nas pessoas, porque foi criando uma espécie de medo de fim do mundo, porque as pessoas não sabiam como que iam dar conta para alimentar toda essa população. Esse era o medo crescente que contaminou muitos escritores, muitos pensadores daquela época. Charles Darwin é um exemplo disso. Uma das outras preocupações crescentes também naquele período tem a ver com as empreitadas colonialistas do Império Britânico. Que o Império Britânico ia conhecendo países distantes, ia dominando países distantes, entrando em guerra com outras culturas. Isso foi criando nos ingleses comuns, numa classe média inglesa, o medo de que a, entre aspas, a raça branca poderia se contaminar por outros povos, por outras raças. Então, entrando nesse livro, logo no começo, presta atenção em como o personagem do Heathcliff é recebido pelos outros personagens. Ele tem uma origem misteriosa, uma origem, vamos dizer, exótica, a gente não sabe de onde que ele é, mas a gente sabe muito bem que ele não é um inglês branco como os outros. Então, para entrar um pouquinho mais nesse romance, eu estou dando isso como uma espécie de pano de fundo para você ler, porque na verdade isso não aparece diretamente no livro.
Ao contrário de outros romancistas vitorianos, outros romancistas contemporâneos a Emily Brontë, ela não trata diretamente, explicitamente, das questões sociais. Você vai encontrar isso em outros romancistas, como o Charles Dickens, ou as irmãs da Emily Brontë, que também eram escritoras, a Charlotte e a Anne Brontë. Mas na Emily Brontë, a sensação que tem é de que a gente entrou num lugar onde o mundo de fora, ele não existe. Parece que a gente entrou muito mais num ambiente psíquico, um ambiente mental, psicológico. E é quase como se a gente tivesse entrado num sonho nesse livro. Até num pesadelo, na verdade, pelo clima intenso que ele tem. Mas ele é um ambiente muito, muito confinado. São só duas casas. Tudo que está fora dessas casas a gente não vê acontecendo. A gente só recebe algumas menções de que existe um mundo lá fora. São poucos personagens. E eles nunca chegam a criar relações que são do mundo público, por exemplo. Eles nunca chegam a estabelecer uma rotina. O trabalho, por exemplo, é uma coisa que não acontece muito nesse livro. A gente sabe que tem pessoas trabalhando, mas é uma espécie de paisagem humana. Tem um dos personagens, que você vai ver lá para o meio do livro, que ele desaparece da história e ele volta 3 anos mais tarde e ele ficou rico nesses 3 anos e nenhum dos personagens se dá o trabalho de perguntar como que ele ficou rico, o que ele trabalhou, o que ele fez. Ele só apareceu rico. Ou seja, o mundo do trabalho não faz parte desse ambiente. O que, que faz parte desse ambiente? Tem uma coisa que você vai perceber logo no começo, que tem uma repetição de nomes e uma repetição de ações. Então é bem aquela sensação de sonho, de que você sonha com uma pessoa e que é aquela pessoa, mas ao mesmo tempo não é aquela pessoa, tem uma mistura com não sei quem, é uma coisa um pouco estranha. Esse livro também tem um pouco desse clima. O personagem tem esse nome e o outro tem o mesmo nome que ele, e as ações são repetidas, então tem um espelhamento entre essas pessoas, mas ao mesmo tempo é um espelhamento muito esquisito. Também, que nem quando você sonha e várias noites seguidas você sonha com a mesma ação e ela nunca se completa, aqui também você vai ver o mesmo tipo de ação, mesmo tipo de ação violenta, passando de mão em mão e ela nunca chega a se completar. Nenhum dos desejos, e os desejos são muito intensos nesse livro, nenhum dos desejos chega a ser realizado. Então, de novo, como eu falei no começo, presta atenção que as pessoas não conseguem comer nesse livro. De fato, não conseguem se satisfazer. E a coisa mais, talvez mais marcante e mais original desse livro, e que liga ele a esse universo dos sonhos, distanciando ele da civilização, da sociedade, é que o tabu do incesto, que é a nossa regra número 1 de convivência em sociedade, o tabu do incesto chega muito perto de ser rompido em várias situações. E isso vai levantando perguntas ao longo do livro sobre o que é ser civilizado, o que é ser selvagem ou natural. Prestem atenção no tipo de comportamento dos personagens, tentando entender quais se ligam mais a uma civilização, uma ação civilizatória, e quais se ligam mais à natureza, à própria paisagem do livro que é narrada pela Emily Brontë. E uma última coisa para você prestar atenção quando você entrar nesse livro. A narração começa nas mãos de um homem, do Lockwood, que é um homem urbano, sofisticado, mas assim que ele chega nesse lugar onde ele não pertence, ele passa o bastão da narração para uma outra personagem, que é a Nellie, que é uma governanta. E pensa nesse espelhamento que tem com a vida da própria Emily Brontë, porque ela era uma mulher que escreveu com pseudônimo masculino, mas ela, assim como as irmãs dela, teve que trabalhar como governanta. Esse era o horizonte disponível para elas, profissional, o horizonte possível que não fosse encontrar um casamento, por exemplo. E quando ela passa essa narração para Nellie, tenta prestar atenção no tipo de narradora que ela é e no tipo de personagem que ela é, porque ela também tem ação nesse romance. E o jeito dela de contar as coisas também vai iluminando o tipo de preferência que ela tem, o tipo de valor moral que ela tem. E só para você ter um pouco uma ideia do tipo de experiência, do tipo de ressentimento que esse trabalho criou, cultivou nas irmãs Brontë, eu vou ler um trechinho bem curto de um outro romance, um romance de uma das irmãs da Emily Brontë, da Anne Brontë. Esse romance chama Agnes Grey. E é uma cena que a governanta, que é a personagem principal, ela vai recriminar o pupilo dela, o menino de quem ela cuida, porque ele está fazendo arapucas, está fazendo armadilhas para capturar passarinho. E quando ela vai dar uma bronca nele, ele é completamente indiferente,
E daí ela tenta reforçar a bronca, falando, eu vou então contar para o seu pai o que você está fazendo. E daí ele responde o seguinte para ela. Papai sabe como eu trato os pássaros e ele nunca me castiga. Ele diz que fazia exatamente a mesma coisa quando ele era menino. No verão passado, ele me deu um ninho cheio de pardais e assistiu, sem dizer nada, enquanto eu arrancava as pernas e as cabeças deles. Seu único comentário foi que os pássaros eram coisinhas sujas e que era para eu tomar cuidado que eles não manchassem as minhas calças. Isso fica então no fundo da cabeça de vocês enquanto vocês lerem esse livro. E agora o livro está nas suas mãos. Obrigada.